Vou ler um tema que é uma poesia de um livro de João Coelho dos Santos. Eu e ela. Eu e ela ouvimos os ecos das nossas almas, não querendo saber do entardecer do ser. Do amor fizemos vida numa cantiga, sem interrogação ou dúvida. Aqui a eternidade estende o seu tapete. Não sei se falei, se adivinhei ou se quiseste. Sei que vieste até mim. Que novo tempo se iniciou e outro chegou ao fim. Na melodia de um perfeito dia, abjurámos mentiras e traições. Sob o cântico luminoso da lua, fizemos promessas, vivemos o sonho. Eu e ela, de João Coelho dos Santos. Obrigado, Manuel.